Muito boa noite a todos, bem-vindos ao nosso Evangelho de hoje. Deveria ser à sombra do abacateiro, mas a noite já avançou e já não há sombra. Então vamos fazer aqui mesmo, em conjunto, o nosso Evangelho, recordar a mensagem de Jesus, sanar os nossos espíritos, acalmar, para podermos participar bem. Não se esqueçam, certamente, que o dissemos, de colocar a água e os copos sobre a mesa, para que os nossos irmãos possam fluidificar e depois servir de alguma energização dos nossos organismos. Então vamos cantar exatamente a nossa canção, o Evangelho no Lar. A vinda de Jesus, a Evangelho no Lar, é só feixe de luz, é raio de luar. Cantem ao amor, na mãos em oração, paz que acalma a dor, paz que acalma a dor, todos sentirão. Sentados à mesa deste nosso lar, como chama acesa, vamos irradiar. Pensamento em Deus, Ele conosco está. Se tivermos fé, se tivermos fé, tudo mudará. A vinda de Jesus, ao Evangelho no lar, é só um fecho de luz, é raio de luar. Senhor Jesus, aqui estamos, Mestre, mais uma noite para partilharmos em família os teus ensinamentos, para compreendermos a tua mensagem, para vibrarmos em conjunto pelo nosso lar e por todos os lares que neste momento mais precisam do teu auxílio. Pedimos-te, Senhor, que possamos, nesta noite, entender verdadeiramente a tua mensagem. Ajuda-nos, Senhor, para conseguirmos orientar os nossos filhos para o teu caminho. Ajuda-nos, Senhor, para que possamos harmonizar o ambiente nas nossas casas, com os nossos familiares e para que possamos levar essa tua luz a todos aqueles que comungam connosco, a todos aqueles que trabalham connosco, aos nossos amigos, aos nossos colegas.
Pedimos-te, Senhor, também que nesta noite os nossos familiares que já partiram se possam fazer presentes, que eles possam encontrar o seu caminho, que eles possam auxiliar, que nos possam auxiliar, se assim for a sua situação. Ajuda-nos, Senhor, ser connosco nesta noite, que assim seja. Do Evangelho segundo o Espiritismo, o capítulo 27º, pedi e obtereis, os itens 7 e 8. Seria ilógico concluir desta máxima, seja o que for que vós pedirdes pela prece vos será concedida, que basta pedir para obter, e for injusto acusar a Providência de não atender a toda a súplica que lhe é feita, uma vez que ela sabe, melhor do que nós, o que é para nosso bem. É como procede um pai criterioso que recusa o filho que seja contrário ao seu interesse. Em geral, o homem apenas vê o presente. Ora, se o sofrimento é de utilidade para a sua felicidade futura, Deus o deixará sofrer, como o cirurgião deixa o doente sofrer uma operação que lhe deverá trazer a cura. O que Deus lhe concederá, se ele se lhe dirigir com confiança, é a coragem, a paciência e a resignação. Também lhe concederá os meios de se livrar por si mesmo das dificuldades, mediante ideias que fará-lhe surgirem, surgiram os bons espíritos, deixando-lhe dessa forma um mérito. Deus assiste os que se ajudam a si mesmos em conformidade com esta máxima: ajuda-te, que o céu te ajudará. E não àqueles que tudo esperam de um socorro estranho, sem fazerem uso das suas próprias faculdades. Mas a maior parte das vezes preferem ser socorridos por um milagre sem nada terem feito. Tomemos um exemplo. Um homem perdeu-se no deserto. Ele sofre horrivelmente de sede. Sente-se desfalecer, deixa-se cair por terra. Pede a Deus que o assista e espera. Mas nenhum anjo lhe vem trazer de beber. Entretanto, um bom espírito sugere-lhe a ideia de se levantar, seguir uma das direções que tem diante de si. Então, por um movimento automático, reunindo as suas forças, levanta-se e segue à aventura. Chegando ao cimo de um morro, descobre ao longe um regato. Ao divisá-lo, ganha coragem. Se tem fé, exclamará: obrigado, meu Deus, pela ideia que me inspiraste e pela força que me deste. Se não tem fé, dirá: que boa ideia tive, que sorte a minha de tomar o caminho da direita em vez do da esquerda. O acaso às vezes serve-nos admiravelmente. Quanto me felicito pela minha coragem e por não me ter deixado abater. Mas dirão: por que o bom espírito não lhe disse claramente: segue este caminho que encontrarás o de que necessitas? Por que não se lhe mostrou para o guiar e sustentar no seu desfalecimento? Dessa maneira, tê-lo-ia convencido da intervenção da Providência. Primeiramente, para lhe ensinar que cada um deve ajudar-se a si mesmo e fazer uso das suas forças. Depois, pela incerteza, Deus põe à prova a confiança nele e a submissão à sua vontade. Este homem estava na situação de uma criança que, ao cair, apercebe-se de alguém, grita e fica à espera de que a venham levantar. Se não vê ninguém, faz esforços e ergue-se sozinha. Se o anjo que acompanhou Tobias lhe tivesse dito: sou enviado por Deus para te guiar na tua viagem e te preservar de todo o perigo, Tobias não teria tido nenhum mérito. Fiando-se no seu companheiro, nem sequer teria necessidade de pensar. É essa a razão porque o anjo não se deu a conhecer, senão no regresso. Quando a desgraça liberta. Para julgar uma coisa, é necessário, portanto, ver-lhe as consequências. Evangelho segundo o Espiritismo, 5:24, Delfine de Girardin, Paris, 1861. Em nossa viagem por este mundo de expiação e provas, enquanto vivendo como espírito livre da matéria, temos acorrido ao chamamento para o trabalho junto de numerosos irmãos que se vêem inesperadamente fora dos seus corpos, expulsos violentamente pela explosão de bombas traiçoeiras. Nas primeiras situações fomos, confesso,
surpreendida pelo desespero que nos chocou profundamente, pois que estávamos perante dramas e tragédias que não esperávamos encontrar, embora não nos fosse explicado que tudo na vida tem uma razão lógica e justa. Não tardou a compreendermos essa verdade inelidível, pois que, em muitos casos, víamos aparecerem nesses ambientes sofrimento imenso junto daqueles espíritos quase enlouquecidos de dor, irmãos que se identificavam como familiares queridos, que recolhiam nos braços, que envolviam aqueles que surgiam de corpos esfrangalhados com carinho e amor. E podemos compreender como aquelas desgraças, aquelas tragédias que envolviam noutros familiares encarnados, marcados pelo desespero e pela dor alucinante, se clareavam aos nossos olhos, plasmando-se em momentos excruciantes que observávamos, trazendo as causas que lhes estavam subjacentes. Ali apareciam no palco de vidas tenebrosas, crimes inauditos, perpetrados pelas atuais vítimas, reposição justa da justiça divina ao permitir que o escândalo produzido, quando em situação idêntica em que haviam participado em massacres hediondos, quando deixaram as suas vítimas alucinadas pela dor, encontrasse solução. Podemos compreender como a desgraça que ali, naquele ambiente truanesco, se constatava, desembocava rapidamente numa nuvem branca que, isolada as vítimas daquele ambiente, diluindo a desgraça e abrindo caminho para a luz libertadora. São incontáveis os casos que, desde então, vislumbramos com outros olhos, confiando na justiça divina, feita misericórdia, pois que, depois daquelas tempestades de destruição e morte, a ressurreição libertadora resgatava as vítimas para uma caminhada mais feliz e compensadora. Confia, pois, na justiça divina e nunca murmures contra o Pai Criador, pois que toda a lei nos orienta para podermos atingir o reino da felicidade. Estas passagens fazem-nos lembrar imediatamente várias coisas. E vamos tentar ser breves. Quando nós nos conseguimos lembrar, porque muita gente não se consegue lembrar, de uma coisa tão simples que são os 10 mandamentos, se nós conseguíssemos não cumprir como uma ordem específica para sermos felizes, mas simplesmente utilizar cada um daqueles mandamentos para a nossa reforma íntima, para conquistarmos um bem-estar, conseguimos contornar o sofrimento, a dor, conseguimos entender que com aqueles 10 mandamentos temos o caminho para uma coisa chamada felicidade eterna, nós não precisávamos mais nada. Não precisávamos de mais dor, de mais sofrimento. E depois, quando estamos nessa dor, de repente a gente lembrar-se que temos que pedir alguma coisa ao alto. E às vezes, quando esse pedido surge às vezes sem fé, mas surge de dentro de nós como uma súplica. E muitas vezes não somos ouvidos. Porquê? Porque nós não fizemos o caminho. Porque muitas vezes, quando isso surge, essa benesse surge na hora da aflição, nós não temos uma coisa que é chamar saber ser gratos. E então vem tudo pela dor e pelo sofrimento. Jesus, em várias passagens do Evangelho lindíssimas, lembro-me de uma, por exemplo, que ele disse à mulher hemorroísa. Ela agradeceu, sentiu-se imediatamente curada e ele disse: a tua fé te salvou.
Se nós tivéssemos tido fé nos 10 mandamentos, não precisávamos, se calhar, que Jesus cá viesse. Nós temos fé, muitas vezes, é naquilo que vemos à nossa frente com os nossos olhos físicos. O tal bezerro de ouro, não é? O tal bezerro de ouro que nos traria a felicidade terrena das coisas, dos bens materiais. E quando não compreendemos, de facto, os 10 mandamentos, passados umas centenas largas de anos, teve que vir um homem maravilhoso chamado Jesus, com pequenos exemplos. Ele, quando curava o cego, o paralítico, o que é que ele dizia? Não voltes a pecar. E compreendemos aí que o não voltar a pecar teve a ver com a situação física que ele estava. E não era culpa nem do pai nem da mãe. Senão Jesus dizia, vai e vai ter com o teu pai e com a tua mãe para que isto não se volte a repetir no teu filho. E é neste paradigma que nós temos que perceber que as vidas consecutivas que nós temos têm muito a ver com o que está a passar hoje. E é nesta mudança de paradigma que a gente muitas vezes pede e não somos ouvidos logo, só somos ouvidos quando que merecemos. Porque muitas das benesses que a gente pede, se não soubermos assimilá-las com humildade, amanhã voltamos a pecar e a errar. E é bom que a gente, quando receba qualquer benesse, assimilemos como um dom espiritual. Seja um novo emprego, seja uma outra situação que nos faz falta à nossa vida familiar, só nos vai chegar se for como um dom espiritual emanado na nossa vida material e corporal. E quando nós começamos a compreender isto, temos condições, então geralmente é isso que nos vai chegar na altura e no momento certo e na hora certa. Eu, ao longo da minha vida, por todo o percurso que eu fiz como ser humano, e quando eu cheguei à doutrina espírita, compreendi perfeitamente esta mensagem, que era isso que tinha acontecido ao longo de toda a minha vida, e eu disse, alto, graças a Deus que eu cheguei finalmente a um sítio onde tudo me é explicado de forma sintética e ao mesmo lógica para a minha compreensão enquanto ser humano nesta caminhada que estou a fazer e que às vezes foi tão dolorosa. Portanto, meus caros, a mensagem de hoje do Evangelho, para mim, tem uma outra virtude, que é compreendermos tudo à lei do merecimento. E com o merecimento, a gente vai perceber que as coisas vão chegar no momento e na hora certa. Queridas irmãs, queridos irmãos, que alegria, mais uma vez, podermos entrar na sua casa para falarmos de um tema tão importante, que é a fé. Pedi e obtereis. Vamos relembrar que o culto do Evangelho no lar foi trazido pelo próprio Jesus. Quando reunia-se em Cafarnaum, a casa de Pedro, com os familiares, e os familiares dos discípulos, e eram trazidos os doentes, aonde Jesus fazia a pregação do Evangelho, e depois Jesus auxiliava aquele povo em sofrimento. Vamos aproveitar esse momento que nós estamos pedindo, ou seja, abrindo a porta de nosso coração através da modernidade, através do Facebook, do YouTube, para que possamos, nesse momento, unir o nosso coração e podermos trazer novamente Jesus para as nossas almas. Eu sei que você que está desse outro lado pode estar, nesse momento, reclamando da vida, seja os problemas familiares, seja as decepções na terra, seja as dores físicas quando batem à porta
de nosso coração, seja perda de entes queridos, mas vamos gastar esse momento para podermos permitir que Jesus possa enviar os mensageiros da paz, os arautos do bem, para poder iluminar cada cômodo de nossa casa. Mas para tudo isso é importante o nosso pensamento positivo. É importante vermos Jesus como o Salvador, o Libertador, aquele que oferece para cada um de nós a certeza de que podemos mudar o padrão vibratório da nossa casa. E esse momento do Evangelho no Lar é o momento que os nossos familiares, que já se encontram no mundo espiritual, possam vir até nós, porque nós estamos pedindo, pedindo com fé, pedindo com amor, pedindo proteção. E Jesus disse que quando nós pedimos com fé, nós iríamos receber dentro das nossas necessidades. Por isso é importante também colocar em água. Se quando você for tomar a água, você perceber que ela tem um gosto diferente, é normal, porque os espíritos conseguem colocar na água, modificando as moléculas, propiciando assim o remédio que cada um de nós necessitamos. Pedi e obtereis. Que Jesus nos abençoe, nos guarde e nos ilumine hoje e todos sempre. O nosso evangelho de hoje é sobre a prece. Aliás, nós estamos a chegar ao último capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, e este pronuncia as preces. É curioso que o Evangelho traz umas dezenas de preces que Allan Kardec elaborou e analisou para ajudar as pessoas que têm dificuldade em criar ideias, de elevação de pensamento, de dirigir aos planos superiores. Porque há sempre pessoas que têm dificuldade em, enfim, orientar o seu pedido, a sua oração, a sua conversa, o seu diálogo com os planos superiores. Os Espíritos dizem que orar é refletir e meditar. Refletir sobre os problemas e meditar sobre as soluções. Nós nunca encontramos uma solução, por exemplo, eu não posso fazer isto, eu não devo fazer aquilo, eu tenho que corrigir o meu procedimento, eu tenho que corrigir a minha conduta. Nós pedimos, mas não respondemos nada com a nossa, normalmente, claro, com a nossa modificação, com o nosso trabalho. Então, é necessário perceber que é mais correto dizer oração do que dizer prece. Prece significa pedir. E nós, muitas vezes, não sabemos o que é que pedimos. Nós nunca, quando fazemos um pedido e não obtemos resposta positiva, muitas pessoas revoltam-se e acham que Deus não ouve, que Deus olha para o lado, sem conseguir perceber que, às vezes, o melhor para nós é não ter uma resposta positiva ao pedido que a gente faz, porque pode acontecer que aquilo que nós estamos a pedir que não seja o mais correto. Eu lembro muitas vezes uma família portuguesa, imigrante em Espanha, a quem saiu o loto espanhol, uma fortuna colossal, e que deixaram a imigração, voltaram à sua terra, construíram um belíssimo restaurante numa ravina, num encontro de morros. Era bonito se ver aquele restaurante, até que um dia, um temporal violentíssimo, uma enxurrada terrível, porque a natureza vai buscar o que é dela, e, pura e simplesmente, arrastou o restaurante pela colina abaixo e morreu a família toda. Então, às vezes, a gente não sabe se o que é melhor é concederem o pedido que a gente faz ou não concederem. Nós não somos capazes de dizer, Senhor, que seja o melhor para mim. Senhor, que aquilo que vos faça seja o melhor. Não, nós pedimos aquilo que a gente julga que é o melhor. E, às vezes, isso não é o melhor porque pode ter consequências dramáticas.
nós não aprendemos ainda a gerir a nossa vida, os nossos sentimentos, os nossos pensamentos. E se calhar era um bom pedido que a gente devia fazer, que nos ajudassem a ter força para fazer tudo isso. Então a gente não sabe o que pede, mas tem que confiar que às vezes o que pede, se não é concedido, é porque não é o melhor. A mensagem do livro Caminhando com Jesus é uma mensagem significativa no sentido em que nós não entendemos porque é que de repente um temporal, um incêndio, uma tragédia dessa natural, ceifa a vida de dezenas, centenas, milhares de pessoas, de um dia para o outro. Quando aqui há uns anos na colina andina, não é? na cordilheira andina, melhor dizendo, lá no, não sei se no Peru, por aqueles países ali, durante a noite, um vulcão, enfim, expeliu a sua lava e soterrou uma aldeia que tinha 20 mil pessoas. Alguns dos que procuraram fugir ficaram metidos na lava até à cintura. A maior parte morreu debaixo da lava, morreu. Mas toda aquela população, de uma forma geral, ficou ali naquela noite. Bolas, será que foi o melhor para elas? Muitas vezes a gente diz, coitadas, que desgraça, mais não sei o quê. Mas em termos de lei universal, da lei de Deus, se calhar foi um resgate, foi o melhor. Foi um resgate mesmo, que nada acontece sem haver uma causa. Agora, Senhor, salva as vidas, salva a vida deste, salva a vida daquele. A gente não sabe se é um reencontro com o seu resgate. E nós estamos a pedir uma coisa que, se calhar, não deve ser concedida. Os Espíritos nem sempre podem ajudar naquilo que a gente mais necessita, porque nós temos que passar pelas dificuldades, porque nós temos que passar pelas provas que nos batem à porta e que nós escolhemos. Então, quando a gente faz a prece, devemos confiar. Se não nos é concedido, é porque nós merecemos. Se não nos é concedido, é porque é melhor para nós não ser concedido. E nós não desviarmos do caminho que muitas vezes escolhemos antes de voltar à Terra. Portanto, é este sentido da prece que nós devemos ter em atenção e também tentar perceber. Eu já tenho contado muitas vezes um amigo que nós tivemos na nossa juventude, já no serviço militar, e que, estando no seminário, não é? Saiu, abandonou o seminário, e a primeira coisa que pediu a Deus foi que saísse a lotaria. E pediu uma vez, uma semana, e pediu outra semana. Comprava mesmo cautelas, que aquilo lá, às vezes, é assim, compra ao menos, para ver se sai. Mas, como não saiu, zangou-se com Deus. Pronto, zangou-se. Cortou relações, nunca mais foi às celebrações religiosas, nunca mais quis saber de Deus para coisa nenhuma. Penso que até um dia que teve um problema gravíssimo de saúde, e aí, ele voltou a vir, passado 30 anos, voltou a ver aquela ideia, realmente, que é um ser soberano, que é soberanamente justo e bom, e que, se calhar, não dando por aí, pode dar por outro lado, noutras, enfim, noutras concessões que, às vezes, a gente julga que não são as melhores para nós. Então, neste diálogo da prece, é necessário perceber como é que Kardec, às vezes, ou não é às vezes, lá sugeriu, a prece pelos mortos, a prece pelos suicidas, a prece por isto, a prece por aquilo. E esquecemos-nos que há uns anos alguém dizia, ai, o Pai Nosso não se pode dizer no Centro Espírita porque o Pai Nosso é uma oração da Igreja. O Pai Nosso é a oração que Jesus ensinou. E Kardec coloca a primeira prece das preces do Evangelho, a primeira prece é o Pai Nosso, explicada quase, frase a frase, oração a oração. Oração quer dizer um período gramatical ou frase, como se ensina lá, ensinava no português, agora não sei como é que se ensina, uma proposição, não é? Já não é outra vez. Já mudou, pronto. Mas aquele dá uma meia dúzia de palavras, explica, dá outra meia dúzia de palavras, explica. É a primeira oração, a primeira prece das preces do Evangelho, que nós vamos entrar depois deste capítulo, vamos entrar nessa abordagem das preces que ele pôs para que as pessoas mais simples, que não têm essa facilidade de se dirigirem ao falante superior, para poderem seguir por ali. Mas também não adianta nada estar a ler e a pensar noutra coisa que não tem nada a ver com aquilo que está a ler. Não é muito difícil. Então vamos confiar, realmente, o pedi e obtereis, é obtereis aquilo que é melhor, não é? Obtereis aquilo que pedis. Porque há, por exemplo, só para ter uma ideia, ou só para recordarmos uma ideia, há pessoas que pedem para um casal se separar que é para ficarem com a mulher do próximo. Pensa, isto não é um vale-tudo, não é? Ou pedem, por exemplo, para que os filhos dos outros não sejam bons alunos. Não pedem propriamente para que os seus filhos sejam bons alunos, ou sejam melhores alunos. Não, pedem para que os outros não sejam melhores que os seus.
E porquê isto? Porque nós não fomos esclarecidos suficientemente sobre aquilo que é lícito ou que não é lícito pedir. Então, tudo aquilo que a gente pedir com fé obtém, se for lícito. E se for bom para nós, porque se não for bom para nós, o melhor é não termos. Essa é que é a grande ajuda que nós precisamos de ter. Alguém quer fazer alguma questão, para alguma questão sobre estes comentários, esta leitura? Em casa, certamente no diálogo com os filhos, com os familiares, não quer dizer que acabem agora, daqui a pouco nós vamos acabar, mas podem continuar a dialogar, a conversar, a esclarecer, a chamar a atenção dos filhos, a orientar os filhos no sentido de caminharem com Jesus. Mas, se aqui quiser alguém pôr alguma questão sobre o que foi dito. É uma questão, provavelmente, capaz, pode-se passar com outras mães. Eu aqui há tempo estava a ensinar ou a advertir o meu filho para a necessidade dele fazer o bem para receber o bem e de não querer não fazer o mal para não ter mal. No que respeita a uma situação da escola que ele tinha, e ele disse-me: "Oh mãe, desculpa, tu estás-me a mentir." E eu disse: "Tu estás a mentir porquê? Porque tu estás-me a ensinar que eu tenho que fazer o bem para receber o bem e que não posso fazer o mal para não receber o mal. Mas Jesus fez tanto bem e só recebeu mal em troca. Então, se eu fizer o bem, não vou receber o bem. Se Jesus, que era Jesus, fez tanto bem, porque é que ele recebeu tanto mal?" E então, a minha questão, eu dei-lhe a minha resposta, mas já agora gostaria que... A minha questão é como nos desembaraçarmos de uma questão destas, não é? Porque, efetivamente, analisando as coisas muito superficialmente, Jesus fez muito bem e recebeu muito mal, não é? Dos homens. Vou tentar fazer uma pequeníssima reflexão. Se nós olharmos para a história, e vamos só para a história recente, e já que Jesus está há 2000 anos distante, nós vamos verificar que todos os espíritos que encarnaram no planeta, que tiveram uma postura de bem, que deixaram alguma mensagem de bem à humanidade, seja localmente, seja no seu continente, seja de facto para a própria humanidade. Vejam o caso de Joana d'Arc. Vejam Gandhi. Vejam lá para trás Jesus. E se calhar mais uns outros tantos, como por exemplo, alguns de nós, ou se não todos, já ouvimos falar de Francisco Cândido Xavier. Todos os espíritos que vieram com alguma missão na senda do bem tiveram problemas gravíssimos. E porquê é que tiveram problemas gravíssimos? Porque o patamar vibratório em que o planeta vibra ainda não é no bem. Quem recebe informações, quem recebe e quem ouve o que faz um espírito como Chico Xavier. Chico Xavier foi altamente, não foi só crucificado, porque já não é a altura de crucificar ninguém, mas foi crucificado por palavras na mente de muita gente por tudo o que fez e dizia. E quando nós então percebemos isto, temos que explicar a uma criança que as pessoas que vêm transmitir coisas do bem, de amor, não são compreendidas pela maioria. E isso transforma-se em sofrimento. Porque quem não ouve, filosoficamente falando, as mensagens do bem que Jesus teve, que Gandhi passou... Gandhi conseguiu derrotar o Império Britânico, mas acima de tudo, primeiro teve que derrotar os seus internos, que muitos deles queriam matar porque não era aquele meio de conseguir derrubar o Império Britânico, tinha ser pelas armas. A luta que aquele homem teve, uma luta de paz e serenidade,
primeiro para combater os seus internos, os seus que estavam ao seu lado, não aceitavam a maneira e a postura que ele tinha, para depois chegar, como chegou, a conquistar a independência do seu país. Não há na história, podemos começar por Jesus, até aos nossos dias, quem tenha sido um espírito que tenha defendido filosoficamente o bem na ação do homem de forma continuada, que não tenha sofrido. Isto tem que ser explicado a uma criança, a um adulto, quem chega a uma casa espírita, no seu lar, de forma pedagógica. Ok? Penso eu. Porque uma coisa é o sofrimento de todos os espíritos encarnados, de todos os tempos, que deram testemunho, etc. E outra coisa é o sofrimento de Jesus. Todos os espíritos na Terra, no meu entendimento, posso estar errado, mas no meu entendimento, vêm para espiar e provar. Jesus não veio. Jesus não veio para espiar e provar. Senão estamos a fazê-lo igual a nós, e então está tudo posto em causa, porque se ele atingiu o plano divino, não é? Como atingiu, para ser o governador da Terra, não posso dizer assim, ah, eu sofro porque tenho que pagar. E Jesus sofre porque tem que pagar, porque não é verdade. Por isso é que eu digo, qual foi, de facto, o motivo que fez com que ele viesse à Terra e passasse pelo que passasse? Seguramente, eu penso, se não passasse pelo que passasse, ninguém se lembrava dele. Ninguém se lembrava dele. Quer dizer, foi uma lição, foi uma missão que ele deixou de injustiça. Agora, o nosso sofrimento dos santos, dos arcanjos, não sei quem seja, quem for, Francisco de Assis, por exemplo, é diferente. Ai, Francisco de Assis, não, porque já era perfeito. Não é verdade, não é possível ser perfeito. Não é possível. Ai, Chico Xavier, não é possível, não é perfeito. Na Terra estamos na expiação e provas. Mesmo, quer dizer, não, há alguns talvez estejamos lá, sejam, eu não penso nisso, mas estejam perto da regeneração. Mas nós, de uma forma geral, estamos ainda lá, estamos a alguns metros de distância. Por isso é que eu disse que eu não me atrevo a dizer o porquê. Ah, foi premeditado ele vir assim para que os homens sentissem a injustiça que praticam, mas eu não sei porque está no, quer dizer, isto é o mesmo oceano a imaginar as gotas, ou as gotas imaginarem o oceano. E é nesse aspecto que eu digo, se perguntar assim, a criança perguntou aquilo, não é? O miúdo perguntou aquilo, não é fácil explicar à criança essa questão, porque é que os homens fizeram tão mal a Jesus. Agora. Aquilo que eu respondi foi, quando a mamã te ensina que não se deve mentir, e se apanhares a mamã numa mentira, o que é que tu fazes? Quando a mamã te diz que não se deve fumar, e se apanhares a mamã a fumar, o que é que tu fazes? Não vais achar dar importância nenhuma. Se eu te digo para não fazeres uma coisa e eu faço, tu vais fazer na mesma, porque não é importante. Então eu disse, Jesus ensinou que nós devemos fazer o bem. E ele fez muito bem. Mas também ensinou que nós devemos perdoar o mal que nos fazem. E então ele passou, pelo que passou, porque para ensinar aos homens que nós devemos perdoar. Ele deu o exemplo do perdão, do amor e da tolerância. E, portanto, tu deves fazer o bem para receber o bem. É a tal pedagogia. A tal pedagogia, claro. Então nós vamos para o final deste nosso Evangelho. Como sabem, o nosso Evangelho foi, já tem 30 e tantos anos, Evangelho no Lar, e faz parte de uma que nós chamamos a cadeia da fraternidade. Muita gente, a esta hora, está connosco fazendo o Evangelho, espalhada por esse país fora. Entre nós, entre essas famílias que fazemos o Evangelho, há muitas famílias que nem sequer se lembram de Jesus, que nem sequer se lembram da sua boa nova, da sua boa notícia, nem recordam sequer isso, nem sabem. E talvez até estejam, neste momento, a agir com violência, a ser vítimas da violência, nas discussões, nos entendimentos, muitas famílias desestruturadas. Então, o nosso Evangelho tem esta parte, esta pequenina parte, que é exatamente a irradiação, por essas famílias. Imaginem tantas famílias acruzando os nossos pensamentos, sintonizando nas mesmas temáticas, para o nosso país fora e não só, também no estrangeiro, que estão a fazer connosco. Vejam como será importante que a nossa cadeia mental, que as nossas vibrações passem por essas casas e ajudem os benfeitores,
as falanges socorristas de Jesus ajudem, dando-nos a energia que nós podemos disponibilizar para, enfim, visitarem esses lares. É uma maneira também de transmitir alguma paz, alguma serenidade, como é importante. Então nós vamos todos sintonizar essa ideia e vamos elevar o nosso pensamento a Jesus e pedir, Senhor, é por essas famílias que nós agora queremos pedir, queremos entregar nas Tuas mãos a nossa oferta, as nossas vibrações de paz, de fraternidade, de compreensão, para que os Teus mensageiros, as equipas socorristas, que sempre visitam todos os lares, todos os dias, à espera de uma janela aberta, que pelo menos deixem ficar as vibrações, essas vibrações de paz, que seguramente poderão acalmar, serenar essas famílias, às vezes até, quem sabe, fazê-las acordar para uma nova vida. Toma, Senhor, a nossa oferta, as nossas vibrações, que esta noite possa ser um pouco diferente para esses irmãos. Como costumamos fazer, vamos cantar uma canção. É recordar o tempo de Jesus na Galileia. Essa canção que vamos cantar. Encontrarás no meu reino de Deus.
Chegamos ao final do nosso Evangelho no Lar. Como eu disse há pouco, podem continuar a dialogar, se acharem bem, com a família, com os filhos. Marcamos aqui a nossa presença para a próxima semana, se Deus quiser. Muito boa noite.